Presidente do Parlamento Nacional se participa Semira CPLP e a São Tomé Príncipe o discute com a juventude no sustentabilidade. Presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Lai, se representa Presidente da República, José Ramos Horta, e a Cimeira se festado Comunidade Nação Coalia Leão Português, CPLP, nebe realiza e a São Tomé e Príncipe. Matéria nebe se debate e a Cimeira ne prepara antesona o Presidente da República e a Cimeira anterior. E a Cimeira Alto Nível Nemos, nação membro CPLP Sira, se fote decisão, ato Timor-Leste sai uma naim ba CPLP e a Tina Rihun Rua Ruanulu Resen Lima, to Tina Rihun Rua Ruanulu Resen Hitu. How como vai em representação da Presidência da República, ou até tiona e a semana coto? Não. São uns dias atrás, e acabou de ser publicado na CATAC, vai em representação. Claro, CATAC, a matéria não vai ser debate, nem halau relona, de acordo com a reunião cimeira anterior. Nem vai roubar, só para marcar a presença, e já estou saindo para ser presidente da Caratona. Bem, eu tenho que barrer a matéria, não vai, mas eu tenho que intervir. Primeiro, eu vou o discurso por parte do seu presidente da República, porque além de discurso, não temos nenhuma característica, não temos nenhuma lei, não temos representa bilhão. CPLP estabelece que a Loran Sanulu Resenhitu, Fulanzuilu, tinha reunido a Tucia Sianulu Resinen, Rusinação Fundador Hanesan Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, Portugal, no São Tomé e Príncipe. E a Tina Rihun Rua Rua, depois conquista independência Timor-Leste, acolhido Hanesan Nação Integrante. Presidente do Parlamento Nacional, a delegação se desloca para São Tomé e Príncipe e a Loron Ronulu Resin Ida, Toloron Ronulu Resin Rua, Fulangne, no Cimeira Refere, se realiza e a Loron Ronulu Resin Hito, Fulang Agosto Tinangne. Dulce da Costa, Rafael dos Reis, Yemen.